dois anos, Ítalo teve uma experiência incrível. Ele participou do projeto Bombeiros Mirins, do Corpo de Bombeiros do Estado de Goiás. Lá, ele estudava português, matemática, teve aulas de sobrevivência e até de comportamento. Tem muita coisa sobre educação pessoal, sobre ser um ser humano bem melhor, sobre tratar as pessoas mais velhas melhores, como primeiros socorros também. Tem muita coisa boa lá. O curso durou um ano, tempo suficiente para o Ítalo aprender o que precisa fazer para se tornar um bombeiro de verdade. Vou ter que estudar muito, né? Porque para ser bombeiro não é fácil. Vou ter que fazer concurso depois que eu estudar, fazer faculdade. Aí depois eu tenho que fazer o teste para ver se eu sou mesmo bombeiro, se eu tenho força, essas coisas para ser bombeiro. A grande inspiração para o Ítalo é o avô, o primeiro tenente Machado da Polícia Militar, que infelizmente faleceu há 4 anos. O Ítalo conviveu com o avô, mas é a avó quem conta boas histórias para o neto. Ele era idealista, é um militar idealista. E ele contava desde o princípio dele na vida e como militar, passar para a família inteira. Se fosse essa oportunidade, todos ele tivesse aqui, contaria cada uma história. Dois tios de Ítalo também são bombeiros. Há 3 anos, o irmão dele, que estuda para entrar na corporação, salvou a família de um incêndio. Um gás explodiu, aí estava pegando muito fogo, aí o meu irmão veio. E ele pegou um monte de extintor e apagou o fogo antes dos bombeiros chegarem, porque os bombeiros estavam demorando muito. Até que depois que acabou, ele até teve que ir para o hospital, porque ele já estava com muita fumaça preta no pulmão dele. O Dia Nacional do Bombeiro é 2 de julho e reforça a importância desses heróis, homens e mulheres, quase sempre anônimos, que salvam vidas nas mais diferentes situações, como afogamentos, incêndios, desaparecimentos e acidentes. Quando tem alguma emergência que as pessoas ligam, ela sai lá no microfone, né, para eles irem. E aí sempre tinha as coisas lá e eles saíam rapidão para ir salvar as pessoas. Isso é muito bonito de se ver.